E aí, seus carbaços? E aí, seus carbaços? Opa! Bom, né? Você sabe que dia é hoje? Ah, eu sei! Hoje é sexta-feira, negão! Está declarado aberto oficialmente o final de semana. Hoje é dia de só voltar amanhã de carona na viatura. Sai daí! Hoje é dia de abduzir a cheirosa pra dentro da nave espacial. Dia de encarnar o Brian no toque da muriçoca. Injeção de óxido de nitroso. Dia de colocar o que aprendeu no Need for Speed em prática. Resumindo, sextou de novo e está começando mais uma delícia de carbaços aqui no leilão. Mas antes de começar, já sabe, já vai metendo a voadora no gostei. E se ainda não for inscrito, já vai se inscrevendo e ativando a sineta. Sem mais delongas, roda logo esta bagaça. Biela Turbos. Bielão. Ô, Torinho. Você quer uma picape que tenha cavalos ou pôneis? Pôneis malditos! O fim de semana está apenas começando. Mas, já tem Renegade passando vergonha. Esse carro é capaz de atolar no inatolável. Até a rampinha da garagem tá fazendo o Jeep passar sufoco. Não vai dar não. É, realmente. Você ainda está muito fraco. Mano. Mas falando em passar vergonha, pode trazer o troféu vergonha alheia do ano, que esse cheveteiro aqui já ganhou disparado. Valeu, Super Bahia. Tamo junto, mano. Obrigado. Olha o Chevetão! Bracinho de dinossauro atacando novamente. Uma vergonha destas, vai ter que passar 12 vezes no cartão e com juros. Você é a vergonha da profissão! Agora é só juntar os pedaços do Chevetão e ir embora pra casa refletir a cagada. Ô, jovem! Você deixou cair isso! Meu Deus, eu fumei isso! Não. Pelo tanto de câmeras que eu consegui contar filmando esta cabacice, vai ter vídeo nos stories pra ele assistir chorando pra mais de mês. Acelera essa... Acelera isso! Quase morreu! Não acelera mais não! O capacete saiu, mano. O capacete saiu, velho. Eita. Eu sabia que a Lamborghini parece uma rampa, mas não sabia que era uma rampa de verdade. Se fosse um Renegade, aposto que não ia ter tração pra subir igual este carro subiu. Fim de semana chegando, é hora de dar aquela verificada na água e no óleo dos motorzão. Mas em todo caso, o motor ferver no meio do rolê, tá aí uma solução rápida e prática pra resolver o problema. Depois é só comprar um motor novo sem as pedrinhas que vão entrar nesse aí, que fica tudo certo. Muitas pedrinhas. Quando falaram que o Tempra é mais difícil de passar pra frente do que doenças venéreas, eu duvidei. Mas depois de ver esse Tempra sempre, que não abandona o dono nem pra ir fazer compras no supermercado, agora eu não duvido de mais nada.
Yo, is that a Supra? Supra! Bonito! Pascada em cima! Chama! Quando você leva o Chevectra no Lava Rápido para dar aquele talento. E ainda ganha de brinde aquela lavagem de carpete grátis. Viajar é preciso, é preciso. Mano, até hoje eu não entendo qual é dessa vibe dos caminhões que fica com a bundinha empinada. Eu não sei que vibe é essa, chat! Com a carroceria sobre as costas, vou fazendo frete, cortando estrada. Volkswagen, das Auto. Volkswagen, das Auto. Das Auto. Olá, BMW. Ejetar banco do passageiro. Modo ativado. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos cair! Brincadeirinha. Ah, vai tomando teu. Tayá, tu foi comprar o quê? Desengripante. Olha aqui o carro atrás. Já vai enviando este vídeo pra quem você conhece que dirige deste modelo. Basta um totózinho no freio pra perder todos os dentes da frente. 8 entre 10 dentistas recomendam este tipo de direção. Aê, caralho! Felizmente não deu nada no Twingo. Já a Ferrari quase decolou e deixou cair uns pedacinhos de alguns milhares de reais pra trás. Meu Deus. E pra finalizar, a tiazinha ainda foi conferir o prejuízo que esse pau velho dessa Ferrari causou na joaninha dela. Ai! Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! Caralho, eu carro no pai aqui. Caralho, cagou forte mesmo. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! Caralho, arranhei o carro do meu pai aqui, velho. Será que vai perceber, velho? Vai não, viado. Tá suave. Verdade. Caralho, Skyline, mano. Olha o pneuzinho. É o Brian? E aí, gostou desta bagaça? É o Brian? Então já vai.